Já que falamos de pintinho de chocadeira e galinha choca, conheça a Pedra da Galinha Choca, em Quixadá, Ceará. Eu não poderia deixar de fazer menção aqui à Pedra da Galinha Choca, no Quixadá, Ceará. É o mais famoso monolito da região de Quixadá e pela forma característica que ela assume, a forma de uma galinha choca. A Pedra da Galinha Choca, na verdade, é um incelberque constituído de dioritos e granitos, que são rochas ígneas, formadas a partir do resfriamento do magma. Assim como os demais monólitos da região, a Pedra da Galinha Choca está sobre um terreno cristalino, formado por rochas antigas e resistentes, que surgiram anteriormente ao período Cambriano, que com a erosão das chuvas e dos ventos, afloraram acima da superfície. Proximidades foi construído o açude do Cedro e juntos formam a mais conhecida paisagem do município de Quixadá, no Ceará. Foi escolhida como locação para filmagem de diversas longa-metragens, como O Cangaceiro Trapalhão, de 1983, e Área Q, de 2012. O açude do Cedro foi uma das primeiras grandes obras de combate à seca realizadas pelo governo brasileiro. A ordem de construção foi dada por Dom Pedro II em decorrência do grande impacto social provocado pela seca de 1877 a 1879. O governo imperial solicitou ao engenheiro Ernesto Antônio Lassance Cunha e a outros técnicos estudos de meios para o combate aos efeitos das secas. Ficou então decidida a construção de barragens. O próprio Ernesto Cunha visitou diversos locais no interior da província e indicou o Boqueirão do Cedro como local selecionado. Em 1880, o engenheiro britânico Jules Jean Revy confirmou a indicação feita anteriormente. No ano de 1882, o primeiro projeto foi feito pelo próprio Jules Revy, que coordenou a realização de obras preliminares, como a construção de uma estrada de acesso e a instalação das máquinas que iriam participar da obra. Às vésperas do início das obras, no entanto, deu-se a proclamação da República e a consequente retirada do engenheiro Revy. Após modificações no projeto, realizadas em 1889, pelo engenheiro Ulrico Mursa, da Comissão de Açudes e Irrigação, atualmente o Denox, as obras foram finalmente iniciadas em 15 de novembro de 1890, portanto um ano após a proclamação da República. Sua conclusão, após várias interrupções, foi em 1906, já sob coordenação do engenheiro Bernardo Piquet Carneiro, que assumiu a direção da construção em 1900. O período entre o primeiro projeto e a inauguração do açude do Cedro foi de 25 anos, e suas obras contaram em grande parte com o emprego de mão de obra de flagelados da seca. Devido à importância histórica e sua beleza natural, o IFAM, Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, tombou o açude do Cedro em 1977. Então, desde o primeiro impacto da seca de 1877 até o tombamento do açude do Cedro em 1977, decorreram-se 100 anos. E é
Arquitetura do Café oferece mais um vídeo para vocês. E desta vez veja que a gente começou lá na criação de galinha, os pintinhos em chocadeira, passamos pela galinha choca, daí viajamos até o Ceará e conhecemos a pedra da galinha choca, né? A região dos monólitos em Quixadá, no Ceará, região também do açude do Cedro, e encerramos a história da construção dessa bela barragem, uma região maravilhosa, paisagem cultural do Ceará. É isso, é a beleza do canal Arquitetura do Café. Até mais, pessoal, até a próxima.